Aí galera, minérios diferentes achados aí, ó. O minério é muito bonito demais. Ó, um tipo de minério mais diferente, né? Olha aí, ó. As cores dele, ó. O minério é muito diferente aí, ó. Aí galera. Aí, se vocês gostaram do vídeo aí, não esqueça aí de ative o sininho de notificações aí, para você ver mais vídeo bonito aí, beleza? Aí galera, valeu!